Tienes hemorroida. Na minha fazenda jogando Brawlhalla 5 FPS. Dei um soco no meu filho por ser fã do Messi. Hello Kitty fez o melhor quadro do mundo. Sempre fazendo os combos do submundo. Levanto de manhã pra dar aquela mamada. Sempre me esqueço de dar meu pau uma lavada. Hello Kitty sempre no topo, combo mais que true. Sempre fazendo os cones de bobo, bando descalço, comendo peixe cru. Você joga, por isso uso Mordex. Marque minhas palavras porque eu serei o Tunas de areia de Cuiabá. O meu relógio do Ben 10 é da Rolex. Vai lá chorar pra sua babá. Sou o melhor jogador da minha casa. Quando minha que? Prima ganhou de mim. Vem cá, vem cá, peça. Vem cá, vem cá, vem cá. Isso é pra mostrar que meu nome é Benjamin. Morreu meu logo os papos que eu devo fugir. Que a polícia tá logo no meu rabo. Eu falei relaxa que eu já tenho tudo sob controle. Abri o Brawlhalla, já logo meti um ranqueada. Perdi pra loiro, eu espalho. Dei um soco no meu computador que explodiu a estratosfera. Toda essa loucura me fez esquecer que isso é Hello Kitty Fans. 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 Andei descalço pelado no rio. Vou tancar esse bananinho. No meu banheiro eu soltei mais de 1000 quilos de bosta que foi parar no rio. Meu mano sapo já meteu dois papos. Que com queijo coalho não se brinca. Aqui só comemos sapatos. E vocês bubas não sabem nem fazer faísca. Sapo meu irmão, você tem que entender que esses caras são tipo pavê. Ao invés de discutir tem que comer. Vai logo abrir uma conta no Santander. Vai logo abrir uma conta no Santander. Não, tá pelo Xbox, eu mendigo. Não! Banzai! Mariano, Mariano. Oh. What the hell? Torto foi errado. Meu Deus! Henrique! Seu gordo filho da puta! Hello Kitty Fans são os melhores do mundo. Suas piranha cabeça de banha. Meu mano de banha já tem o cu no submundo. E vocês são tudo piranha. No meu café da manhã é composto de Brawlhalla e de desodorante. Enquanto nos não passam bebem refrigerante. O queijo coalho vai me proteger. Vai me dar os poderes pra parar de feder. Queijo coalho, queijo coalho. Meu mano saco já comeu um prato jogando com o rabo melado. Muito ousado, pega Queen e spama até o controle quebrar. Mil vezes por dia até tem dona lombar. Sempre com controle na bunda pra vibrar. O sapo comeu 25 mil quilos de queijo coalhado no prato descalço. Queijo coalho, yeah, yeah. Queijo coalho, yeah, yeah. Queijo coalho, yeah, yeah, yeah. Ryuka chegou na mesa mostrando suas skills. Parece que comeu bom pio. Hackou o Brawlhalla para ter mais IPS. Já queimou a rosca sem muito estresse. Lambeu as bolas do Bolsonaro. Depois hackeou o Senado. Ryuka já ganhou na Mega Sena. Mas gastou tudo em mais cena. O queijo coalho abençoou o Ryuka. Queijo coalho, coalho. Fui logo jogar sério. Coloquei uma calcinha que agora vou fazer um seminário. Presta atenção que vocês agora são galinha. 50 quilos de bosta nas minhas calças. Enquanto eu jogo Brawlhalla. Lala, ninguém me para, minha calça tá sem alça. O queijo coalho está nos protegendo. Hello Kitty, o que fez para sempre. Queijo coalho. Suficiente, meu coletor de recover do Tex agora. Acabou errando outro light, tá finalizado o Tex. É 1v1 com os dois em kill damage, hein, cara. Coalho, coalho,
tenho corpo, eu não consigo, mas o Neco faz, o Neco. O SMS também tá super confortável no jogo aí, cara. Tá bem tranquilo. Ninguém tá puxando muito dele, avançando muito dele. Por que precisa dar um T-Ser agora no Neco? Coloca um e o outro também já na última estoque, cara. Eu também não se entrega, mas recebe no consigo do SMS. All right, with this, my cobblestone generator is complete. With the pull of a lever, I can get a ton of cobble, if only I remembered which lever actually did it. You know what, this time let's spice it up. I'm gonna pull the last lever. Let's see what this one does. All right, I guess that wasn't the right one. What did that one do? Oh, right, that was to torch the Grand Village Library. Thousands of years of historical documents gone in the blink of an eye. Oh well. Okay, well, if it wasn't that lever, then I guess it could be the middle one. Let's try this one. Alright, it wasn't that one either. What did that one do? Oh yeah, that lever was to blow up an entire lower income neighborhood. Silly me! I'll give them some dirt to rebuild their house or something, I don't know. I guess that means that this lever has to be the last one. There's no other options. Let's see what happens. Okay, or not. I don't know what that one did. Right, no, that one was to spread the black plague throughout the village. I completely forgot that I made a lever for that. Silly mistake. Oh yeah, I don't even need a lever to use. It's just a cobblestone generator. Spur! Bingo! Sapato! Yada, yada.